Valendo? E aí, galera, tudo bem? Eu vou dar uma dica para vocês aí, ó, fera, hein? Uma dica monstro para a Unicamp, hein? Olha aí, pessoal, vocês lembram o seguinte: substâncias puras, certo? Numa mesma pressão e numa mesma temperatura, a substância que tem as forças intermoleculares mais fracas são aquelas que apresentam a maior pressão de vapor. Então, isso é uma dica importante quando vocês estiverem avaliando gráficos lá na prova da Unicamp, que geralmente a Unicamp cobra muito gráfico nas provas. Então, olha lá, hein? Maior pressão de vapor está relacionada com a substância de menor temperatura de ebulição e com as forças intermoleculares mais fracas. Valeu, moçada? Essa aí é a dica para a Unicamp. Fechou? Fui!